Uma coisa temos que dizer, viu? Vocês são foda! Rolaram o rolezinho de lancha pras gatas! Deu É certo! sobre isso, meu amigo! Agora a gente vai lanchar por causa de vocês, né? Mulher, eu pulei sozinha. Ele não quer tu não, ele não quer tu não, ele quer Jardim. Chegou, quem não devia! Uhul! Cheguei, bebê! Ai, meu Deus. Agora uma coisa é certa, viu? Um brinde a você e um brinde a eles. Conseguimos! Acho que a gente vai ter que triplicar essa meta aí. Thank you, my brother! Tira o óculos melhor para seus olhos. Cansado, pai, de virada. Tá nada cansado. Uma piscadinha. Meu Deus do céu! Aonde quer que eu vá, serei luz em cada caminho que passar. Não saber que se não der para adiantar, te atrasar não vou. Se não der para melhorar, piorar não vou. Meu Deus do céu, é pra isso, minha gente, olha. Eita, chega a me dar uma dor de dente. Vixe, meu Deus do céu. Olha pra isso. Meu Deus do céu, alumeia, Jeová. Olha. Eita, meu Deus do céu. Alumeia, Jeová, isso. Olha. Ui. Olha ele. Alumeia, Jeová, isso. Olha. Ui. Olha ele. Um brinde ao passeio que deu certo. Um brinde a eles que eles merecem. Menino, olha pra isso, olha. Olha pra isso aqui, minhas vidas. Olha só onde vocês me colocaram. Oi, Kevin, deixa eu te enxugar. Tá uma olhadinha. Hã? Mas tem que você veio do mar agora. Verdade. Né? Pare de rir, menino. Tô falando sério. Tá bom, né? Te enxugar, Kevin. Deixa eu te enxugar, por favor. É um perigo isso aqui, cara. Hã? É um perigo esse cara. Eu sou perigo, não. É um perigo. Não sou não, meu filho. Vem aqui pra me enxugar o meu fio. Vai pegar uma gripe, um negócio. Não! Quem tá molhado é você, não sou eu não, meu filho. Uma piscadinha de olho pra mim. Meu Deus. Serei luz em cada caminho que passar. Não saber que se não der para adiantar, te atrasar não vou. Se não der para melhorar, piorar não vou. Um brinde ao passeio que deu certo. Um brinde a eles que eles merecem. Menino, olha pra isso, olha. Olha pra isso aqui, minhas vidas. Olha só onde vocês me colocaram. Oi, Kevin, deixa eu te enxugar. Tá uma olhadinha. Hã? Mas tem que você veio do mar agora. Verdade. Né? Pare de rir, menino. Tô falando sério. Tá bom, né? Te enxugar, Kevin. Eu não vi não, você aqui, eu juro. Não vi não. Ai, meu Deus, que vergonha. Ui, peraí, como é que eu saio daqui agora? Me ajuda a levantar. Me ajuda a levantar. Eu não vi não. Ai! Ai! Eu não vi não. Ele... Não dá contigo, meu Deus, é muito trabalho. Eu juro que eu não vi vocês.
Eu sentei, não vi ele. Eu tava sentado aqui primeiro.